Um exemplo aqui, 2.1, é o exemplo aqui de um PROC V quando a gente tem mais de uma coluna. Por exemplo assim, pessoal, eu quero buscar, quero criar uma nova coluna aqui, sei lá, uma coluna, vou chamar de Z. Eu quero fazer um PROC V de X3 aqui, de Y2 aqui. Né? Como é que você faria para buscar? Ah, você provavelmente faria uma outra coluna auxiliar aqui, fazendo uma mescla dessas duas colunas, e viria aqui e buscaria uma mescla dessas duas aqui e faria um PROC V assim. É assim que eu fazia na época da auditoria, né? Funcionava. Aí viria aqui, quando eu buscaria, ia vir, ah, beleza, o X3 ia trazer esse cara aqui, e o Y2 ia trazer essa linha aqui, porque é a primeira correspondência. Eu quero aproveitar essa aula aqui, que é uma aula trampolim já para ir para o nosso exemplo número 3, e quero te mostrar algo que acontece aqui no Power Query. Vamos lá, pessoal. Eu vou pegar esse cara aqui e vou mandar para lá. Olha só, dados da tabela intervalo. Aqui nesse cara aqui vem mais um macete lá da formação Power Query 2.0 de graça para você. Olha só, vou pegar aqui, ó, vou tirar esse final aqui, ó, desse aonde, eu vou tirar esse final aqui. Eu tenho todo esse camarada Excel com a gente workbook. Veja que eu tenho duas linhas, uma para cada tabela. A tabela aonde, eu posso clicar na tabela com a mãozinha ali, ó. Clicou, tabela aonde. Vou pegar aqui o botão direito, vou dar um duplicar, essa minha outra coisa aqui, que é essa tabela, eu vou tirar essa navegação. Veja que eu tenho aqui a tabela move, ó, tal, o que eu vou fazer? Esse cara eu vou chamar de move, beleza? Tudo certo, pessoal. Essa minha coluna Z que eu botei lá, eu não quero mais ela lá, fechar e carregar para, apenas criar conexão. Vou tirar essa coluna Z daqui, vou voltar para cá. Veja que agora o meu move não tem mais a coluna Z, olha só. Vou atualizar, ele vai dar um erro, porque a minha navegação, não, só voltar para baixo, para cima, tudo certo. Maravilha. Agora eu quero fazer um PROC V composto. Como é que eu faço? Olha como é fácil aqui no Power Query. Mesclar consulta, eu tenho A e B. Veja que eu selecionei com o Ctrl e ele apareceu um númerozinho 1 e um númerozinho 2. Legal? Maravilha. Agora eu vou vir aqui no meu aonde, eu vou selecionar A, Ctrl, tal. Verifique a ordem, pessoal, se é a mesma. A é o 1 e B é o 2. A é o 1 e B é o 2. Veja aqui embaixo, correspondência de duas linhas para duas linhas da tabela. Vou dar um OK. Veja que ele criou a tabelinha aqui do lado com a correspondência. Opa! Na primeira encontrou uma, na segunda duas. O que, que isso vai acontecer, pessoal? Clica aqui, tira esse A e B, né? Você quer só o valor. E veja que ele buscou a primeira e no segundo caso ele trouxe duas linhas. Por quê, pessoal? Ele encontrou duas vezes a segunda correspondência. Então, se porventura você quiser uma vez só, você pode, por exemplo, optar por agrupar e pegar a maior correspondência, pegando aqui, no caso, o max, né? Ó, vou pegar aqui, ó, o max de val, né? Aqui, ó, val. Você pode pegar o max de val, no caso. Você pode pegar a primeira linha, aqui você pode fazer várias coisas, pessoal. Mas o importante aqui no Power Query, assim como no SQL e em outras linguagens, quando você faz uma busca de dados como essa daqui, se ela encontrar duas, três ou múltiplas relações, ela vai encontrar, ela vai trazer, vai explodir para você todas essas. Lá o Excel, que ele te ajudava muito, trazendo a primeira correspondência. Mas aí você tem que fazer alguma técnica para conseguir limpar. O importante dessa aula é você saber o seguinte, que você selecionando as colunas que você quer fazer, você pode fazer PROC V composto sem necessidade de ficar agrupando as colunas em uma coluna mesclada e melhor ainda, né, pessoal? Sempre que possível, antes de fazer o PROC V, né, vem cá e coloca o tipo da coluna. No caso aqui é um texto, então texto, aqui é um número inteiro, né, número inteiro. Mesma coisa aqui embaixo, movimento, antes da mesclada, ó, texto e número, texto inserir e número inteiro, tá? O que acontece, pessoal? Pode não parecer nada, né, ó, aonde? Pode não parecer nada, mas só o fato de você tipar os dados antes do PROC V, além de te dar a certeza que você vai ter o match correto, vai te aumentar a performance, porque é muito mais rápido para o Power Query fazer busca de dados numéricos do que busca de dados textuais.